vestir, te cuidar, te curtir. HZ, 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 entre TTTTT. HZ, o novo site de entretenimento dos capixabas. Canal Brasil é... O Canal Brasil é fluente em cinema. Respira cinema. Transpira cinema. Pira cinema. É comédia premiada. Drama de sucesso. É um filme que você não encontrava em lugar nenhum. É lançamento imperdível. E o clássico que nunca cansa. O Canal Brasil é real. É documental. É aquilo que não querem te mostrar. Mas que você não consegue parar de ver. O Canal Brasil é tudo isso. Boa noite, eu me chamo Armando Babaioff. Sejam bem-vindos a mais uma noite da 28ª edição do Festival de Cinema de Vitória. Lembramos que, como a pandemia ainda não acabou, o festival optou por realizar mais esta edição de forma virtual, através da plataforma InnSaei TV, onde o público poderá acompanhar toda a programação, sem sair de casa e, como sempre, de maneira totalmente gratuita. E a programação de hoje apresenta filmes que participam da 25ª Mostra Competitiva Nacional de Curtas, da 11ª Mostra Competitiva Nacional de Longas e da 11ª Mostra Quatro Estações. Além disso, vocês poderão assistir à 3ª Mostra Do Outro Lado, Cinema Fantástico, e à 4ª Mostra Cinema de Bordas. Vale lembrar que todos os filmes permanecerão disponíveis por 24 horas aqui na plataforma InnSaei. Fiquem atentos e não percam. E por falar em não perder, a 25ª Mostra Competitiva Nacional de Curtas está realmente imperdível. Hoje será apresentada a sua 3ª sessão, que tem classificação indicativa de 16 anos. Os filmes concorrem ao troféu Vitória em 7 categorias, inclusive a de melhor filme pelo júri popular, além da premiação da ABD Capixaba. O primeiro curta é um documentário experimental produzido no Espírito Santo chamado Bestiário Invisível, de Tati Rabelo e Rodrigo Linhares. Em seguida, assistiremos ao documentário vindo do Amazonas chamado Cercanias Gatos, de Sérgio Andrade. O terceiro curta é uma animação do Rio de Janeiro, Cenas da Infância, de Kimberly Palermo. E, na sequência, será exibido o documentário baiano Coleção Preciosa, de Raíssa Coelho e Felipe Gama. E quem fecha a sessão é Usina, Desejo contra a Indústria do Medo, uma ficção de Amanda Serafico, Clarissa Ribeiro e Lohan Dias, da Anarca Filmes, do Rio de Janeiro. A programação do festival segue com a exibição de mais um longa-metragem que participa da 11ª Mostra Competitiva Nacional de Longas. Hoje, a sessão que tem classificação indicativa de 14 anos é como o filme Mirador, de Bruno Costa, uma ficção vinda do Paraná. É importante lembrar que todas as produções dessa mostra concorrem ao troféu Vitória em 6 categorias, incluindo a de melhor filme pelo júri popular. E aí? E aí você pensa que acabou. Não, não acabou. Não só não acabou, como ainda tem muito mais coisa. Hoje também é dia de maratonar a 11ª Mostra Quatro Estações, que tem classificação indicativa de 16 anos. As produções concorrem ao troféu Vitória pelo júri técnico e pelo voto do júri popular. A primeira delas é a ficção gaúcha Cacicus, de Bruno Cabral e Gabriela Dullius. Na sequência, teremos também as ficções Time de Dois, de André Santos, do Rio Grande do Norte, e Fio de Ariadne, de Mozart Freire e Tom Martins, do Ceará. A mostra segue com Letícia, Monte Bonito, 04, uma ficção de Júlia Regis, do Rio Grande do Sul. E, para fechar, exibiremos os experimentais O Nascimento de Helena, de Rodrigo Almeida, do Rio Grande do Norte, e Machucar-me, de Jorge Pedrosa, do Maranhão. E vem mais filme por aí. Em sua 3ª edição, a mostra Do Outro Lado, Cinema Fantástico, trará 5 curtas que concorrem ao troféu Vitória pelo júri técnico e pelo voto do júri popular. A classificação indicativa desta sessão é de 14 anos. E os filmes são Planta Baixa, de Clara Martins Hermeto, de São Paulo, Jamari, de BG Muniz, do Amazonas, Nunca Mais Me Vi, de Demerson Souza e Laisla Brigato, de São Paulo, Ar, de Marcelo Oliveira e William Oliveira, de Pernambuco, e O Espinho de Marfim, de Luiz Fernando Bruno e Isabela Sequim, do Rio de Janeiro. Hoje, o público também poderá assistir à 4ª Mostra Cinema de Bordas, que tem classificação indicativa de 14 anos. Fora de competição, essa mostra apresentará 3 curtas-metragens. O primeiro filme da mostra é o paulistano Amor, Sangue e Dor, de Magno Borini. Também de São Paulo, o curta A Última Porta, de Milton Santos, dá sequência à programação, que finaliza com o capixaba O Homem Sem Lei, de Manuel Loreno. Já que não tem jeito, e uma hora a programação do dia acaba de verdade, o encerramento de hoje será em grande estilo. Fora de competição, o documentário paulistano Limiar, de Coraci Ruiz, será exibido em sessão especial com classificação indicativa de 12 anos. E atenção, vocês que estão aí curtindo a programação do 28º Festival de Cinema de Vitória, não deixem de votar nos seus filmes preferidos. São vocês que vão escolher os filmes vencedores do júri popular. E para votar, é muito simples. Ao final de cada filme vai aparecer automaticamente uma janela onde você vai poder marcar a sua opinião. Os ganhadores serão conhecidos no próximo domingo. Além disso, vocês também são convidados a participar dos debates ao vivo com os realizadores. Amanhã, às 10 horas da manhã, na plataforma InnSaei e no canal do festival no YouTube, a conversa será sobre os filmes exibidos hoje dentro da Mostra Competitiva Nacional de Curtas. Às 14 horas, o debate será sobre a Mostra 4 Estações e, às 16 horas, sobre a Mostra Do Outro Lado. Os mediadores estarão atentos às perguntas do público, então, minha gente, não deixem de participar. Para saber mais informações, veja a programação completa no site e nas redes sociais do festival. Além disso, acesse o nosso catálogo e o guia de programação que estão disponíveis no site www.festivaldevitória.com.br. O 28º Festival de Cinema de Vitória conta com o patrocínio do Ministério do Turismo através da Lei de Incentivo à Cultura e com o apoio da Rede Gazeta, da Tower Web e do Banestes. Além disso, tem o apoio institucional do Canal Brasil, da ABD Capixaba, da Carla Buais Joias, Libanesa Homem, do Centro Cultural Sesc Glória e da Secretaria de Estado da Cultura do Espírito Santo. O Festival de Cinema de Vitória é uma realização da Galpão Produções e do Instituto Brasil de Cultura e Arte, IBCA. É vocês! Fiquem ligados na programação desse nosso 3º dia de festival. Tenham todos uma boa sessão e, ó, até mais!